Fala, meus cinemaníacos, Joãozinho Mesquita na área. E galera, tem um filme chamado Mussum que chegou na Netflix. Ele que é um filme de ação e na época eu achei ele bem legal, porque eu assisti e não trouxe uma análise aqui no canal. Então agora nós vamos lá trazer o que o público e a crítica achou desse filme. Vamos nessa! Mussum é um filme que estreou em outubro de 2022 na Netflix e ele está classificado como ação, drama e guerra. Embora ele esteja como original Netflix, mas ele estreou na verdade em 2019. Na trama do filme, vemos que lá em outubro de 2016, um exército de mais de 100 mil soldados e milicianos iraquianos se mobilizaram para libertar Mussum, a segunda maior cidade do Iraque, das garras do Estado Islâmico. Ali Mullah, um jornalista iraquiano, se junta a esse exército de aliados inquietos, que inclusive tem sunitas, xiitas, cristãos e curdos, para descobrir se eles podem deixar de lado suas diferenças sectárias e finalmente libertar o seu país do flagelado Estado Islâmico. E essa jornada será bem longa nesse filme. E por falar no filme, como já se sabe, ele está como original Netflix na plataforma e tem 1 hora e 42 minutos. Agora vamos para a nossa velha verificação, conferência ali, análise dos críticos e do público em geral e passar para vocês. Novamente aqui, a Netflix não deixou a relevância do filme lá disponível para a gente poder verificar. Ou já tirou, nós não sabemos pelo tempo do filme, né? Não sei dizer. Então, não temos como opinar sobre esse tipo de coisa na plataforma. No portal IMDb, a crítica de Mussum deu a nota 7.1. A nota que está bem acima ali da média. Então, a galera gostou, a crítica está gostando bastante aqui no portal IMDb e aprovou esse filme. O detalhe é que Mussum já foi avaliado por 30 mil usuários. Não chegou ainda a marca ali dos 50, mas daí a gente já tem uma noção ali de uma relevância que o povo está dando a esse filme. No Rotten Tomatoes, o negócio ficou muito parelho ali, galera, pois o filme está numa situação bem parecida, tanto de um lado quanto do outro, porque o longa está com 83% de aprovação com os fãs e o público em geral desse filme na plataforma. Nós verificamos aí que eles já estão aprovando e bem aprovado, porque essa nota aí está muito boa. E com relação à crítica especializada que votou nesse filme, votou em 84% de tomates. Então daí já podemos concluir que tanto o público quanto os críticos aprovaram esse filme com um percentual bem alto. Mussum está bem referendado ali, né? Porque a diferença está ali de um ponto percentual apenas. E lá no alto, né, que é 80 e poucos por cento, que seria uma nota ali equivalente a um 8, alguma coisa. Então, galera, os fãs e a crítica gostou bastante. Mas e você? Concorda com isso? Esse filme vale tanto a pena assim? Diz aí nos comentários. Afinal, aqui é o único canal onde o Casca Grossa sempre tem razão. E se você gostou desse vídeo, já faz o pacote ser aí, curta, compartilha e comenta. Se inscreve no canal que ajuda muito. Muito obrigado por terem ficado até aqui, galera. Um forte abraço aí pra vocês. Fiquem com Deus e tchau!